Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos, Deus nosso Senhor, dos nossos inimigos, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Então vamos juntos meditar a palavra de Deus a partir de uma carta do apóstolo São Paulo, a carta aos Efésios, capítulo 2, do versículo 1 ao versículo 10. Efésios 2, de 1 a 10. Diz o apóstolo: e vós estáveis mortos por causa de vossas transgressões e pecados, nos quais andastes outrora, seguindo o mentor deste mundo, seguindo o chefe das potências dos ares, o espírito que atualmente está agindo nos rebeldes. Nós todos também fomos desse número, abandonando-nos à ambição de nossa vida na carne, satisfazendo os desejos da carne e seguindo seus propósitos. E como os demais, éramos por natureza destinados à ira. Mas Deus, rico em misericórdia, pelo imenso amor com que nos amou, quando ainda estávamos mortos por causa dos nossos pecados, deu-nos a vida com Cristo. É por graça que fostes salvos. E Ele nos ressuscitou com Cristo, e com Ele nos fez sentar nos céus, em virtude de nossa união com Cristo Jesus. Assim, por sua bondade para conosco no Cristo Jesus, Deus quis mostrar nos séculos futuros a incomparável riqueza de sua graça. É pela graça que fostes salvos, mediante a fé. E isso não vem de vós, é dom de Deus. Não vem das obras, de modo que ninguém pode gloriar-se. Pois foi Deus que nos fez, criando-nos no Cristo Jesus, em vista das boas obras que preparou de antemão para que nós as pratiquemos. Meus irmãos e irmãs, o apóstolo São Paulo, nestes versículos do capítulo 2 de sua carta aos Efésios, nos apresenta a essência da mensagem cristã da boa nova da salvação. Nós estávamos mortos por causa dos nossos pecados, mas Deus, rico em misericórdia, pelo imenso amor com que nos amou, Ele nos deu a vida com Cristo. É por graça que fostes salvos. No versículo 8 ele diz: é pela graça que fostes salvos, mediante a fé. Isso não vem de vós, é dom de Deus. É dom de Deus. É dom que Deus nos concedeu por meio do seu Filho Jesus Cristo. É a essência da mensagem cristã. Nós somos salvos por Jesus, pela sua Páscoa de morte e ressurreição. Todos nós somos convidados a contemplar o mistério pascal de Cristo, quando Ele, movido pelo amor, se entregou na cruz pela nossa salvação, para que na cruz Ele pudesse crucificar nossa vida carnal, nossa existência marcada pela escravidão do mal, a escravidão do pecado. Como disse o apóstolo São Paulo, todos nós também, fomos desse número, ou seja, o número dos rebeldes.
dessas pessoas que vivem com o coração fechado ao amor, à graça, à misericórdia de Deus, rebeldes, egoístas. Nós também, todos, também fomos desse número, abandonando-nos à ambição de nossa vida na carne, satisfazendo os desejos da carne e seguindo seus propósitos. E como os demais, éramos, por natureza, destinados à ira, destinados à perdição. Uma vida sem Deus, uma vida sem a comunhão de amor com Deus, nós todos éramos destinados a esta perdição. Porém, o Pai, que é rico em misericórdia, não levando em consideração as rebeldias, as transgressões da humanidade, por meio do seu Filho Jesus, a partir do mistério da encarnação do Verbo de Deus, o Filho de Deus que assume a nossa humanidade, destinada à ira, destinada à perdição, sim, por meio do seu Filho Jesus. Esse Jesus que por amor, que pela nossa salvação, ofertou-se na cruz, o Pai nos libertou da escravidão do mal, o Pai nos libertou da escravidão do pecado, manifestando a potência de sua misericórdia, para que nós vivêssemos a vida nova, a vida de filhos amados.